Então vamos lá, dentro da pasta de imagens eu deixei um ícone 48 por 48, que é o que eu vou usar, não vou fazer para todos não, tá joia? Porque eu não vou utilizar, não tem necessidade. Deixei ele maiorzinho, né? 182 por 182, se precisarem utilizar em outra aplicação, é só ajustar aí o tamanho dele a partir deste, que é maior. Vamos lá, tendo feito isso então, vou copiar o 48 por 48, vou lá na minha pasta novamente, aí onde está o projeto, né? Android Studio Projects. Procura o seu projeto, app, src, main, res, e vem aqui na pasta 48x48, que é essa MDPI, olha lá, e dá um Ctrl V para colar ele. Perfeito. Uma vez estando aqui dentro da pasta, se você voltar no Android Studio, vem em MIPMAP, né, aqui eu tenho já a minha IC Launcher, né, que foi a pasta que eu utilizei, tem o ícone dela aqui, ó, como vocês podem ver, ícone ADD 48x48. Ok, tendo inserido esse ícone, eu vou substituir esse anterior por ele. Então, eu venho aqui no, na propriedade src, com o botão, obviamente, aí selecionado, e altero este ícone. Para alterar, eu vou vir aqui em MIPMAP, onde eu tenho os meus ícones, eu seleciono o ícone que ele já aparece aqui, né? Ele busca aí todas as imagens que estiverem ali dentro e dou ok. Perfeito. Só que, o que que aconteceu? Ele não apresentou, né, esse meu ícone aqui, ó. E não é devido ao tamanho, vamos dizer assim, do botão. Quando você tem imagens ou você tem alguns componentes que possuem espaços, ele costuma não interpretar bem, tá, joia? Ele costuma não conseguir encontrar. Fica aí essa dica. Então, o que que eu vou fazer? Vou voltar aqui na pasta, ó, vou deletar ele e vou colocar, né, vou colocar o seguinte, ó, ícone ADD. Vou colocar aqui só dessa forma, que ele já vai saber estando na pasta ali que é 48x48. Não precisa aí, né, alterar. Então tomem cuidado quanto a isso aí. Vou colar ele novamente aqui, ó. Ou posso até colocar IC Launcher, né, ADD, da forma que você achar melhor aí, né, nomeado, porque ele tem essas nomenclaturas padrões. E se você exportar o seu projeto, vamos se dizer assim, vou até colocar dessa forma mesmo. É interessante porque quem pegar, por exemplo, já sabe aí, né, que é um ícone, então facilita aí através da nomenclatura. Então aqui ele vai continuar mostrando, né, vai atualizar para ela, ó, IC Launcher ADD, e aqui ele dá um erro, obviamente que essa imagem não existe. Então vou puxar novamente o meu IC Launcher, vamos aqui ajustar, ok, e ele já então começa a apresentar, né? Ainda assim, esse botão vai ficar grande, como vocês podem ver aqui. Então, mesmo utilizando o tamanho mínimo aconselhado para dentro dessas pastas, para esse botão eu não achei interessante. Eu achei que ainda assim ele ficou um pouco grande, né? Aqui também ele tem um fundo, depois a gente vai estar editando isso aí. Vou fazer o seguinte, vou diminuir um pouquinho mais o tamanho dele. Opa. Não adianta salvar sem redimensionar, né? Então, o tamanho da imagem. Vou colocar aqui 30 por 30, não, melhor, 28 por 28, ok. Agora sim ele vai ficar bem menor. E vou salvar lá na nossa pasta. Então, Android, sistema de cadastro com Android, arquivos, imagens, PNG, que é a que mantém a transparência no fundo. E vou colocar ícone ADD 28, ok. Que é o tamanho aí então deste meu objeto. Vou selecionar ele aqui, ó. E eu posso colar na mesma pasta aqui, sem problema. Vamos colocar o IC Launch na frente, somente ADD 28. Ok. Tá menor aí, né? Você vai selecionando aí e ajustando da forma que você achar melhor. Vou pegar esse 28 e vou dar OK aqui para ele inserir ele. Então acho que aqui ficou um pouco mais interessante, né? Embora ainda o botão não esteja 100% configurado, né? O tamanho dele aí não está ideal. Posso aqui estar então redimensionando ele e a parte visual desse botão também não está legal. Então nós vamos aí
editar essas configurações já na próxima aula para poder finalizar essa primeira etapa aqui dos objetos.